Oi, meninos, eu sou o Felipe Leal e tá começando mais um vídeo aqui no meu canal. É o seguinte, vídeo de hoje aqui na Birubiru Ranch, na chácara do meu amigo Birubiru, do Vitor Anselmo. E como prometido e como tá no título do vídeo, mexendo com o boi gaúcho. Galera, eu prometi que se você deixasse muito like nos vídeos anteriores, onde eu anunciei que iria gravar com o gaúcho e comentasse bastante, eu iria mexer com o gaúcho, beleza? O gaúcho tá aqui na chácara do Birubiru, já trouxe ele, vou meter corda nele aqui, galera. E montar no gauchão. Tá mostrando pra vocês como que é o boizão do Birubiru, beleza? Então já deixa o like, inscreva-se no canal e vem comigo pro vídeo. Vamos que vamos! É, galera, tá aqui o gauchão. É o seguinte, eu não sei se você vai me estranhar. Vai sair, filho de rapariga. Boi manso é bicho que inventa. Mas eu vou pegar ele aqui no laço, já que eu coloco, corto na água formiga dele. E agora eu marrei. Não sai não. E aí, meus amigos? Galera, gauchão, é um boi antigo, já vou colocar o Birubiru pra falar sobre ele aí. Tá vendo? Birubiru. Esse boi, galera, amansou demais. Quem tá filmando aí é o Caicai. Caicai, suas palavras, era brabo ou não era esse boizão? Rapaz, só esse boi era problema, viu, galera? Estranhava demais. Agora ele amansou muito. Birubiru que sabe mexer bacana com ele, coloca ele pra deitar. Já o Birubiru tá chegando ali, eu vou colocar ele pra mexer no gauchão aqui pra vocês verem, beleza? Puxa ele pra cá. Colocar uma rédeazinha aberta nele aqui na minha traia. Bora, vou mostrar pra vocês certinho. Vamos que vamos. Vou dar uma pauladinha aí, meu parceiro. Hoje, menino. Olha o inglês da Amazônia aí. Domador. Trabalhando, os caras atuam aí. Atua, é. É, galera. O Birubiru aí que domou essa fera aqui. Birubiru, tá com quantos anos aí esse gaúcho? Tem mais ou menos na base? Sei não, cara. Mas tem uns 6 pra 7, não tem? Mas não, tem não. Tem uns 5 a 6 anos. 5 a 6 anos? É, galera. O gaúchão é grande. E aí, compensa ou não o cara ter o bichão domado aí depois de velho, assim, que amansa, acaba o trabalho, mão de obra? Ah, compensa, né, cara, que aí, ó, o resultado de boi é um herói, ficou manso, moço, manso carro, e é bom demais, você vê o boi, você chega nele, pode montar e tal, é gratificante demais. É, meus amigos, é por isso que eu falo pra vocês, vocês estão começando a mansar boi aí, tem que persistir, a doma é persistência, com todo bicho que for mexer, galera, esse gaúcho era abusado, rapaz, eu penso que eu não ficava do lado dele assim, não. Era só se o Birubiru estivesse perto, ele era estranhador demais pra ele estranhar a pessoa e ficar ruim de mexer, era daqui pra ali. E agora o tanto que melhorou, tá bem dócil. Agora eu vou, o Birubiru vai colocar ele pra deitar aí pra nós, eu vou montar nele ali na arena e tá mostrando certinho pra vocês. E o gauchão é grande, pra vocês verem, eu não sou pequeno e olha eu do lado dele, rapaz. O cupim passa um palmo do meu ombro aqui, mais de um palmo. O bicho é grande, hein? Vamos pegar nos cunhal dele aqui, ó. O Vitor que chega aqui. Ele fala, cadê os ovinhos do papai? Cadê os ovinhos do papai? Ele acha bom, viu? Aí, ó. Manso, manso, gauchão. Xodó do Birubiru. Rapaz, esse é show. Vamos montar nele já, já. É o seguinte. Já tô aqui tomando um tererézinho, ó. Tomei um tereré pra refrescar a mente. Vou mostrar aqui pra vocês. Esse de qualidade é os adesivos em ADB. Você que quer adquirir aí o combo, ó. Tem vários adesivos da ADB. Só chamar nós no Instagram. Patrão, esse aqui que é um tererézinho de respeito. Olha no pé do palanque quem tá aqui. Afamado Peixoto, rapaz. Remoendo um levantadorzinho aí. Meus amigos, eu vou falar pra vocês um negócio. Pensa num burrinho que tá ficando bom de rédea, bom devagarzinho. Tamo traquejando ele aí, tá começando a melhorar. Tô com um gauchão aí, ó. Nem saiu do lugar, deixei ele aqui só com a rédea passada. Galera, o sol tá tampando tudo na câmera aí, ó. Mas como tá o gaúcho? Rapaz, no mesmo lugar que eu deixei, ó. A rédea tá... O sol tá estragando tudo. É, sem nem saiu do lugar. Coçando aqui a garupa dele, a popa. Olha só. Tanto que o bichão tá bom. Só olha o lado que a gente tá. Esse é show, hein, rapaz. Birubiru, você tem base de mais ou menos quantas arrobas tá pesando aí o gaúcho hoje, parceiro? Ah, deve estar dando umas 26. Umas 26 arrobas. No olho, assim, galera. Talvez possa dar mais. Menos que isso, eu acredito que não, né? Não, acho que é daí pra cima. 26 arrobas pra cima. Um monstro do boi, rapaz. Esse é show, hein? Vamos montar nele aqui, já já. Esperando o Birubiru acabar de ajeitar aí, ó. Fazer o serviço pra nós. Aí, meus amigos, puxando a fera. Cai, cai.
na mini mulinha do Birubiru aí também, na verdade do irmão dele, a Jaó. E aí, Caicai, tem pressão ou não, a mulinha? Tem pressão, parceiro, nos quatro cilindros aqui. E o que que essa mulinha sabe fazer? Vamos falar não, né? Vamos falar não, vamos mostrar aqui agora. Vamos pro limpo, então. Vamos ali pra arena ali, galera. Mexer, porque aqui no curral tem os esteios do barracão aí, é meio perigoso. Vamos mexer ali na arena, que é mais limpo. Ó o Birubiru trabalhando na doma de um égua aí. É, galera, o trem aqui não para não, pai. Tem que é meio violento. O galchão vindo aí, vamos ver ele passando devagarzinho, não se machucar. O goião tá largo, rapaz. Passa esticando o couro. Vamos entrar aqui pra areninha aqui agora, já que eu mostro o gaúchão deitando aí. Galera, agora o Indião da natureza assumiu o comando da sonoplastia aqui. O Birubiru. Rapaz, o homem é bonito demais. Olha esse cabelo. Nossa senhora. Vamos ver o homem deitando o gaúcho aí. O boião é dele. Amansado por ele. Galera. Aí é chique, hein? Ó. Rapaz do céu. Será que pode encostar nele ali? Será que vai levantar não, Biru? Que ele é meio enjoadão, galera. Vai levantar. Oi? Só se montar, não. Que passa a perna. Não, passa a perna, ele quer levantar. Aí galera, manso demais. Olha o cupim desse boi, a largura, rapaz do céu. O chão é chique, hein? Olha só. Ele já fica de olho, galera, porque se montar aqui, ele já quer levantar. Ele levanta, só a levantada dele que é rápido, né? Ele tem essa frescura. Quando nós estamos deitados, ele levanta mais devagar. Assim, leva a perna, ele já quer levantar já. Bichão é show, rapaz. Gaúcho. Ah, quer que vocês deixem no comentário aí se o boi é show ou não é. Vou montar nele aqui agora. Colocar o Caicai pra assumir aqui. E o Caicai tá com sua máquina ali doido pra fazer a sua apresentação, né, Caicai? Nada, moço. Aqui é o domador aí, ó. Ah, sei, tem pressão. Vamos botar um pra filmar aqui. Já levantou já. Deixa o Birubiru deitar de novo aí que eu vou montar nele. E que rói, viu? Galera, os homens estão fazendo a mídia ali. Não é a mídia normal, não, viu? Birubiru fez uma pose ali, meu parceiro, que eu vou contar pra vocês. Eu não dou conta de fazer ela, não. O homem é sério, olhando pro lado assim. Vou contar pra vocês. O negócio não é brinquedo aqui na Birubiru Ranch, não. Tá fazendo umas fotos ali. Depois vocês vão no Instagram da galera aí. Vai ter foto de todo jeito aí. Ao lado do gaúcho. Cai ali nos comandos da máquina fotográfica. Vou montar no gaúcho aqui agora, hein. Galera do céu. Rapaz, que eu me lembre, eu nunca tinha andado num boi tão errado não, bicho. Já andei em vários boi, rapaz. Sou adestramento de bezerro nem à toa. Já andei em boi demais, mas eu acho que esse aqui, já fui encavalgado em outros boi de conhecidos. Esse aqui eu acho que é o maior que eu já montei. Falar pra vocês, é gostoso demais. Mesma coisa, tá no sofá na minha casa. Olha a roseta. Rapaz, que não é brinquedo não. Birubiru, pra deitar ele aqui, é só mandar pra direita. Olha lá, mostra a apresentação do homem. O homem é mentira, patrão. O índio da natureza é mentira, viu? Senta. Aí, garoto. Ah, rapaz. Aí, boa menina. Pega o Caicai, quem domou, pega o que domou. Quem domou? Eu, né, cara? Aí é o indião vai pressão, menino. Aí não, ó. Cara, isso aqui tudo. Vem, parceiro, deita ele pra cá. Vou colocar o gauchão pra deitar aqui agora, galera. Deitando show demais também. Gaúcho, deita. Gaúcho, deita. Rapaz, é gostoso, viu? Olha esse cupinha pra o tamanho. Deita, gaúcho. Nossa senhora. Vai dar uma voltinha não, Caicai? Vamos aí. Meu Deus do céu, vai dar 50 mesmo. Vamos bater no roseto aqui do ladinho. Aqui eu vou ter uma foto chique, viu? Do lado do Birubiru com essa mulinha deitada aqui. Manda. Coloca ela pra sentar, Vitor, aí que fica mais show. Senta. Aí, patrão. Aí é foto de respeito, viu, galera? Tô fazendo o vídeo aqui ao mesmo tempo. Caicai tá tirando as fotos do lado aí no celular dele. Chique demais da conta. Pode achar aí, depois você pode. Eu dou um corte aí nessa hora. Galera, olha o Caicai. Olha o Caicai dando a. Dando. E aí, Caicai, fala aqui pra galera a sensação de andar no gaúcho. Não é diferente, parceiro? Parceiro, andar naquele. Você tá é doido, moço. Eu, no meu girão, as pernas ficam assim abertas mas, no presente, galera. Mas não é igual no gaúcho, não. Aí ele dá um apoio fora do normal. Olha o Birubiru querendo dinheiro aí. Diz que aí é o lugar que costa, né, parceiro? Costa aí, passa no bolso. Chama grana. Ô,
Tem pressão. Agora nós vamos fazer a mídia do Caicai aqui. Né? Coisa de respeito, rapaz. Vamos que vamos. Vou pausar aqui pra vocês já que eu volto a filmar. Ó o homem colocando o boião pra deitar aí. Rapaz, o Caicai, velho, tá pressão. Caicai, tinha quanto tempo que você tinha vindo na roça, patrão? Fazia tempo, ó. Virei meio pardal, assim, pra trás, trabalhando na cidade, galera. Mas larguei, trabalho não dá futuro, não. O negócio agora é... Agora jogar bundar, jogar sinuca e... Aí tem pressão, viu? Viro, viro. Aí tava vagabundo de tudo. Tinha uns três meio que ele tinha pisado aqui, não tinha? Era, mas... Vinha só assistir treino, só... Aqui é culão ainda. Não era todos, não. Não, moço, negócio de trabalhar não é pra mim, não, galera. Esse negócio jogar sinuca chama... Também. Chama pra tudo. Esse negócio de jogar sinuca também dá futuro, não, mas de vez em quando é bom, né? Não dá camisa pra ninguém, não, viu? Esse negócio de jogar sinuca. Olha aí, parceiro, seu celular colocar aqui no meu bolso. Rapaz, galera, olha o galchão. Chique demais, viu? Falar pra vocês. Show, show mesmo. Eu quero que vocês deixem no comentário o que que vocês querem que nós façamos com o gaúcho aí. Se quer que faça um vídeo passeando. Galera, eu tenho minha traia de boi. Eu não sei se as medidas dela dá no gaúcho. Mas se vocês quiserem um vídeo aí que eu... Quiser que eu faça um vídeo colocando a minha traia de boi no gaúcho, eu faço sim, beleza? Deixa nos comentários, muito like. E aí eu faço. Vamos bater 3 mil likes aí nesse vídeo. E deixar nos comentários se vocês querem que eu faça ou não o vídeo com a traia de boi, colocando dele. E aí eu faço, beleza? Comenta aí também de qual cidade você está nos assistindo. É isso aí. Coloca o gauchão para levantar aí, parceiro. Dá um trote ao redor da arena. E vamos finalizar esse vídeo aí para a galera. Gauchão. Aí não corre fácil não, patrão. Tem preguiça. Esse aqui é o trote dele. Pesado, galera. O boião, ó. Mas eu vou falar para vocês. É chique demais. Aí é máquina. Rapaz. O boizinho é show, patrão. Boizinho não. Sem falar pra vocês, meus amigos, que esse gaúcho aí já treinou nós pro rodeio. Quando nós não tinha nada pra montar aqui, não tinha os garrotinhos da Birubiru Rancho, não tinha... Tinha só as leiteiras, nós colocava ele no brete, montava, e ele era tão encrespado, e no tempo ele pulava. Agora hoje, se montar nele, mesmo com sedem, essas coisas, ele não pula. Ele mansou muito, perdeu as costas, ele investia na gente, agora nem investe mais. Olha aí, aí já deitou ele de novo. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Faz como eu falei, comenta aí embaixo se você quer que eu faça mais vídeos com gaúcho ou qualquer outro vídeo que você quer que nós faça aqui na Birubiru Ranch. E tamo junto, deixa o seu like. Segue eu no Instagram, meu Instagram tá aparecendo aí na tela. Lá eu tô sempre postando minha rotina, postando vídeo aí com o índio da natureza. E aí, Indião? Fala pra galera deixar um like aí, parceiro. Deixa o like aí e se inscreve no canal. Aê, meu amigo. Tamo junto e até o próximo vídeo. Fui!